mandar mais expedição, né? Bom, meus amigos, voltamos aqui com Jurassic World Evolution, cara, no modo Jurássico. Aqui a gente está na ilha Nublar, tá? Vamos continuar aqui nossa gameplay, cara, nosso jogo aqui desse mapa, né? Vamos ver se a gente consegue criar uma ilha toda habitável nesse modo Jurássico, tá? Que é bem difícil, a gente tem pouco dinheiro, sempre dá problema, sempre tem coisa, acontece sempre várias coisas, então a gente tá tendo que levar aí, mano. A gente tá com pouco dinheiro, tá indo aí. 26 mil, cara. Bom, vamos lá. Deixa eu tentar dar uma limpada nessa área aqui. Só o suficiente. Preciso colocar mais áreas aqui pra gente, pra eles gastarem dinheiro. Por enquanto a gente só tem isso daqui de dinossauro. Não tem muito, né? Tem o quê? Um galimino? Tem dois galiminos e um triceratops. Deixa eu ver aqui isso daqui. Por enquanto só tem essas duas espécies mesmo. 30 mil. Eu tô mandando mais escavações porque eu sei que vem dinheiro junto, de vez em quando, como veio agora. Vender. Vender. Vamos pra esse daqui. Só que antes, cara, eu não vou extrair mais dinheiro não, cara, porque a gente precisa de coisas que mantenham nossa renda alta ainda. Eu já tenho esses dois, né? Os outros eu vou precisar. O que é isso aqui? Centro de fósseis. Centro de expedição, eu preciso de um centro de pesquisa pra gente começar a construir mais lugares. Quanto que é? 400 mil. Puxado, hein? Vou vender esses âmbaros aqui, vai. Fazer o quê? Ah, não dá pra vender? Pô, legal. Não dá pra vender. Eu vou mandar outra expedição. Eu preciso de um centro, mano, de pesquisa, cara. Senão como que a gente vai aumentar esse negócio? Não dá. Eu preciso de mais áreas, mais coisas. Vocês estão ligados, né? Vocês já manjam aí. Então, vocês estão tão ligados no que eu tô falando. Eu preciso de hotel, outros centros pra render mais, pra gente gerar mais dinheiro, mais valor, né? Eu criar outra cerca com outros dinos, cara, é só perder dinheiro. Isso daqui eu criei a grande, né, pra eu poder colocar o que eu consegui de DNA e já liberando aí mesmo. Porque provavelmente eu vou refazer essa área aqui, ou diminuir um pouco, porque é muito grande. Ou vou trocar os dinos, né? Porque esses dinos aqui eu acho que não... Tá muito grande essa área aqui, dá pra colocar esses bichinhos aqui que a gente colocou, esses dinossauros aqui, eles ficam em lugares bem menores. Não precisa ficar em lugar tão aberto assim. É, Triceratops. Cara, é uma das espécies mais da hora que tem, meu. Olha lá, a gente já ganhou mais dinheirinho, ó. Conclua expedições, duas. Vamos ver se tem coisa pra gente vender. E tem. Você é a minha pessoa favorita. Obrigado, cara. Temos um trabalhinho que pode ser do seu interesse. Construa, conecte e forneça energia para um motel. Putz, aí lasca, hein, meu querido. Hotel, cara. Hotel, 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 hotel. Preciso continuar essa área aqui, mano. Continuar a abrir mais isso. Só que eu preciso de um centro de pesquisa. 400 mil, cara. 400 mil. Libere 4 dinossauros. Quanto que é essa missão de liberar 4 dinossauros aí? Talvez até valha a pena. Receba no mínimo, não. Clube libera 4 dinossauros, a gente ganha 250 mil. É, acho que vale a pena. Vou colocar o mais basiquinho aqui, ó. Mais rápido, né? Já foi 60 mil. Tá voltando o centro de expedição. Mano, isso aqui eu vou vender. Depois a gente pega e... Ó, aqui já não dá pra vender. Não tem DNA, não posso ficar vendendo. Só que se eu for extrair, a gente gasta dinheiro também. Putz, deu problema? Sério mesmo, mano? Caraca, tio, deu ruim. Se a gente concluir aquela missão ali, a gente vai ganhar um pouco mais de valor. Aí dá pra criar um centro de pesquisa. Eu vou colocar ele aqui no canto, não sei se vai caber. Acho que cabe sim. A gente tá tentando criar um negócio mais organizado, né?
Lembrando que a gente está no modo Jurássico, tá? É um dos modos mais difíceis. Na verdade, é o modo mais difícil que tem. Então, é isso aí. Liberando mais um Dino. São quatro, a gente liberou o primeiro. Vou liberar esse Stritanominus aí. Esqueci o nome dele. Stironominus? Sei lá. Qual é o nome dele? Struchomino. Vou liberar ele porque ele é mais baratinho, 30 mil. Baratinho, né? 30 mil. Aí ele foi segundo. Vamos colocar pra fazer o terceiro. Ele vai repondo, né, o valor que a gente tá. Deixa eu mudar um pouco isso daqui, pra ver se a gente consegue render um pouquinho mais. Vou colocar isso daqui. Senhoras e senhores, é com prazer que anunciamos a chegada de um Struthiomino no parque. Nossa, ela fala tão bonito. Um Struthiomino. De no banquete. Um Struthiomino chegou no parque. Garotinha poderosa. Deixa eu aumentar isso daqui, 14. 16 reais, dólares, euros, sei lá, cara, rúpias, rúpias, né? Ah, mano, você tá zoando, né, cara? Eu não tenho dinheiro pra ficar gastando, não, mano. Agora já pegou, já. Era pra manter pelo menos acima de 200 mil, mas vou ter que gastar de novo. Eu não tenho nada pra gente pesquisar, então eu não consigo colocar incubação aqui, aquelas taxas de incubação pra gente manter o dinossauro. Tenho quantos pra ficar. Mano, eu tenho centro de. Pera aí, cara, eu tenho guarda florestal? Tenho. Puxa, graças a Deus. Daqui a pouco eu vou ter que repor isso daqui, só tem um. Acho que é isso, estão socializando. Nossa, que da hora! Socialização dos dinos. Cara, por isso que esse jogo é lindo, mano. Aí. Agora foi. Já foi. Vai liberar esse mais um. Aí a gente já ganhou os 250 mil. Espera um pouquinho mais que a gente já faz o. Espera um pouquinho mais, não. Já vai dar já. Só espera liberar o tiozão ali. Aí. Viu? É disso que precisamos mais por aqui. É isso A aí, gente garoto. vê uma oportunidade e não a deixa escapar. Parabéns. Nada. Acho que dá, né, cara? Se eu colocar aqui. Sem energia, você tá zoando. Contratos ajudam a avançar as nossas pesquisas. Elas são a base do Jurassic World. E olha o Jurassic? que temos aqui. Jurassic o quê, garotona? Jurassic World? Contrato, talvez. World? Ela sofreu pra falar World, World. Jurassic World. Essa que é a base do Jurassic World. Nossa, garotona, você. Não, agora eu achei engraçado mesmo, Jurassic World. Ela falou tão estranho. Bugado. Sabia que você tinha dificuldade, minha querida. Tô aqui pra te ajudar. Relaxa. E deu ruim. É isso aí, garotão. Deu ruim. Ele não tem cobertura. Vou ter que colocar outra mini coisa aqui. Vou colocar outra subestação. Mas pega, não pega? Não, não pega não. Ah, pega mais ou menos, vai. Ah, é aqui que tá sem energia? Ah, então eu lasquei, fiz besteira. Bom, mas pelo menos a gente vai começar, deixa eu ver. Onde tinha aí, vai? Ah, não tinha aí não, pera aí, deixa eu ver se dá. Ah, tá pegando, tá vendo? Gasta dinheiro à toa. O centro de pesquisa permite que você melhore o parque de várias maneiras interessantes. Novas construções, melhorias e muito mais coisas estão à sua espera. Tá certo, meu querido. Vamos ver construções. Eu preciso disso. Eu preciso disso daqui, ó. É disso que eu tô falando. Eu preciso desse tipo de coisa agora. Só que eu não tenho dinheiro para pesquisar. Custa 100 mil. Poxa. 100 mil, cara. Meu cara, né? E aí, meu querido, meu dindinho. Vai subir, não vai? Eu preciso começar a aumentar essa área aqui, cara. No início é meio lento mesmo. Vocês estão vendo aí, porque, né? Com avaliação 32. Eu nem helicóptero tenho. Tem helicóptero? Cara, nem helicóptero eu tô tendo, mano. Se um dinossauro fugir, já era. Qual é a avaliação desse dinossauro? 28. Não, não dá. Eu preciso de um triceratops nível 32 pra poder vender. Aí já tá. Já deu ali já. Construções. Que isso? É, isso aqui é interessante, né? Depois a gente vê isso daí.
Só que eu preciso ganhar mais dinheiro, cara, não tenho como. Preciso de lugares pra eles gastarem o money deles. Por que que aqui está sem energia? Tá zoando, cara, eu vou ter que fazer uma subestação. Peraí que eu vou fazer a subestação lá, não vou ficar criando coisa não, tá? Até porque uma estação elétrica pequena aqui é bem cara, então não vai adiantar muito não. Peraí, o que é aquilo dali? Receita das atrações... Ah, tá aumentando. Não dá pra vender nada, só extrair. Aguenta aí, cara. Melhorias. Energia. Proteção contra... Preciso aqui. Rendimento melhorado 1.0. 50 mil, tô 33. Ai, Deus. 50 mil. Aqui também não dá. Ah, 41 mil já tá indo. Já 2 minutos ali pro restaurante. E aqui a gente já tem bastante. Dava pra gente fazer o quê? Vender, né? Só que eu não tenho helicóptero. Ah, então não dá pra fazer isso não. Dava pra pegar e ir vendendo de pouquinho em pouquinho. Eu coloquei um monte de estrutiomino aqui. Dava pra vender. Aí a gente já pegava o dinheiro, já gastava com outras coisas. Vou colocar a melhoria de... pra pesquisar. Melhoria de rendimento já. Melhoria de rendimento 1.0. Ah, não dá, tem que terminar de 2 minutos ali. Esqueci, eu tô acostumado com o negócio potente ali. Que você pega e coloca 3 de uma vez. Ou eu coloco, faço primeiro a construção. É que se eu fizer a construção não vai adiantar. Eu vou precisar de energia. Né? Tipo, tem uma estação aqui carregando tudo. Isso aqui alcança o quê? Ah, alcança bem. R$65.000. Mercado não. Não. Ainda não liberou. Tô pesquisando. 170.000, 130.000. Não vai fugir disso. Deve ser em torno de 200.000. Um minuto. Fósseis. Do reino perdido ali, ó. Reino ameaçado, reino perdido. Nossa, lembrei de uma série. Reino ameaçado. Carnotauro, Alossauro. Mamenquisauro. Acho que em uma outra série que a gente fez lá do modo fácil, a gente liberou eles todos, né? É, a gente liberou eles todos. Vamos, minha querida. Vai continuar fazendo... R$150.000, ué. Mano, eu não sei. Mano, é melhor a gente. Eu vou continuar fazendo. Expedição. Que aí talvez venha, né? Coisa pra gente usar pra comprar as coisas. Pra gente vender. O ruim que aqui tá sem coisa. Espero que tempestade não pegue por enquanto, né? Porque eu acho que também é muita mancada, né, mano? Acabamos de começar. Mesmo no Jurássico fica difícil, né? Eu preciso de algum dinheiro. Pra colocar estação de tempestade pra proteger. É, cara, por enquanto a gente vai vendo aí esses dinos maravilhosos aqui. Bem que podia lançar, né, mano? Atualizações, DLCs, enfim. Com modos diferentes, né? Dinossauros diferentes, de outros estilos, como eu já falei em vídeos anteriores. Ia ser muito legal, mano. Ia ser muito legal mesmo. Dinossauro voador, aquático, sei lá. Qualquer outro tipo, ia ser muito bom. 80, eu tenho 2, então eu posso vender um. O outro não vou poder vender. Ah, posso vender também? Então é nóis. Já era. Daqui é novo, a gente vai colocar esse daqui. Vai precisar de energia, com certeza. Eu vou fazer a pesquisa já. 42 mil.
Tô segurando só com isso que a gente tem aqui. Você tem dinossauros que seus visitantes querem se aproximar para ver. A questão é, eles não podem. Construa instalações para aumentar a visibilidade e manter os visitantes a salvo com um vidro temperado separando eles do perigo. Vidro temperado, hein? Temperadinho. Olha aí, vidrão. Vai, cara, termina de construir, eu quero ver o que acontece com você. Você vai ficar sem energia, eu acho, né? Não sei. Estação. Conexões elétricas 7. Aqui tem 3 conexões elétricas. Não sei o que que tá pegando aqui. Ah, tô pegando essa parte aqui, ó. Terminou? Ah, ele tá com energia? Por que que você tá sem energia, meu querido? Deixa eu fazer aquela pesquisa. Cinco minutos. Tá rápido, tá devagar, hein? Restaurante. Ixi, doença contraída, putz. Putz, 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 putz. Isso agora me lascou. Será que ele consegue? Nossa, você tem um dinossauro doente. Eu tenho um dinossauro doente. Senão, o que acontecer a partir de agora é responsabilidade sua. Pô, cara, sério? Vai medicar? Dá pra medicar? Dá, se ele tá indo é porque dá. Depende da doença que eles pegam, cara, não dá pra medicar, mano. Aí fica complicado. Eu já tava com medo disso. Dinossauros doentes Outro. Podem acabar se tornando perigosos. Você está aumentando os fatores de risco nas instalações. Calma, Owen. Relaxa. Relaxa, garotão, relaxa. Vou colocar churrasco, vai. Aumentar o valor aqui. Vou colocar 22. Dedica esses tiozões aí, vai. Isso, doente, resfriado. Pronto, já medicou um. Quatro minutos ainda. Outro doente. Aí, tá vendo, mano? Caraca, tá muito rápido isso. Positivo. Será que tá começando a dar os BO agora? Outro? 10 mil. Putz, cara, você tá zoando. Vai, dinheirinho, sobe. Sobe, dinheiro. Vai, vai, vai. Sobe, cara. 7, senão ele vai passar pros outros. Adicionando tarefa. Dedica ele logo, vai. Outro? Mano, você tá zoando, né, cara? Não, cara, eu quero esse dinossauro, cara. Não quero. Confirmado. Medica ele logo. Vai, vai, medica, medica. Aí. Acabou? Meu Deus do céu! Mano, doença passa muito rápido. Vai, aumenta o dinheiro aí. Deixa eu mexer isso daqui. É melhor a gente fazer assim. Coloca a lancheira. Deixa um valor alto. Coloca tipo 16. Coloca 10, vai. E a gente tem um lucro maior. Graças a Deus. Eu já tava ficando sem dinheiro. Ainda não acabou? Lucro por minuto, taxa de fundação, Hammond.
Menos 76 mil. Receita das atrações tá em 24. Tá chegando em 25 mil, né? Tá aumentando agora. Tá crescendo aí. Acho que é porque eu modifiquei esse daqui, ó. Quando a gente coloca 22, a gente vai ter 2 de lucro só. Vamos colocar 26. Aqui também, deixa eu ver. 14. Coloquei 23. E aqui? 4, coloquei 10. Beleza. Opa, melhorou. 40 mil? Meu Deus, mano, é tudo muito caro aqui. Quarenta mil. O que eu faço agora? Não faço mais nada, né? Petição 60 mil. Precisava pegar um ceratossauro agora, mano. Ceratossauro ele dá bastante. A avaliação aumenta muito. Né? Verdade, mano. Aumenta pra caramba. Isso tá bem básico. Daqui a pouco eu vou ter que reabastecer isso daqui. Vou gastar 50 mil pra reabastecer esse negócio aqui. Caraca, mano. É só um monte de planta, cara. Vamos, cara. Aumenta dinheiro. Por enquanto o que tá me rendendo valor são essas partes aqui, cara. É isso daqui, esses três aqui. E isso daqui eu acho que também rende um pouco, eu acho, não sei. O ingresso, né, pra chegar no parque. Dá pra eu controlar isso? Lucro por minuto, tá em 21.386. Né? Subir um pouco o valor aqui desses negócios. Ah, mas vocês estão no parque, tem dinossauro, cara. Vocês têm que gastar dinheirinho, mano. Vou gastar dinheirinho, vou gastar money. 2 mil? É 21.386, né? Deixa eu ver se aumentou a finança. 21 mil, ah, aumentou. 22.251 agora. Aumentou, a gente tá com lucro por minuto, tá aumentado. Tá maior, né? Tá aumentado, é boa. Deixar assim, porque vai aumentando pelo menos o valor que a gente recebe. Tá 10 a mais. Bastante a mais. Tá bom. Operações: posto de guarda florestal, centro, expedição, fósseis, pesquisa. Ciência, inovação. Não, cadê? Não. 750 mil hotel. Receita das atrações ali, a gente tá quase batendo o bom ali, né? É 25 mil a taxa, né? Mano, alguma coisa pra vender, cara. Isso aí, meu querido. Não vou vender mais nada. Que saco. Não vou colocar subestação lá não, porque isso daqui a gente não vai usar agora, então sei lá, não vou pôr não. Mano, eu fico olhando as estatísticas pra ver se me ajuda. Ó, receba. Mano, isso daqui a gente não vai conseguir, cara. Agora não vai conseguir não. O ruim é que daqui a pouco os caras estão querendo me sabotar. Manda outra. Temos um novo contrato e eu quero que você dê uma olhada. Strutiomino bebendo? Beleza, cara. Beleza, cara. Beleza.
Nossa senhora, você tá me zoando. Cara, a gente tá com menos 85. Meu Deus! Menos 85 mil. Jesus amado, eu não fiz nada, cara. Pera aí, cara, aguenta aí. Eu preciso de espaço. Ah, que legal, cara. Eu preciso de espaço, né? É legal, né? Tá cheio. Bom, cara, deixa eu tirar foto de um. Deixa eu tirar o menino bebendo água, cara, pra me salvar. Meu Deus! O bicho chegou com agressividade. Vai, vou tirar uma fotinho sua. Eu sei que rende um pouco, então é nóis. Sério, meu querido, nada? Cara, tá cheio de estrutiomino aqui, mano. Até desliguei o motor aí. Desliga o motor, queridão. Bebe água, bebe aguinha, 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 aguinha. Aí. Peguei. Ah, foi você que tirou essa foto, é? Foi, cara. Eu mesmo, mano. Sou o rei aqui, cara, da foto. Que serviço impressionante. É nóis, tio. Aí pagamos nossas contas, pagamos as dívidas. Agora eu preciso me livrar desses fósseis aqui, eu preciso extrair. Aceite o contrato. Tenho a impressão de que vai valer a pena a longo prazo para nós dois. É, espero que sim, cara. Qual é o contrato? Conclua com sucesso a incubação de um herbívoro pequeno. Bom, não tá funcionando aqui, então... A vida é assim, cara. Tanto pra você quanto pra mim, a gente fica meio complicado. Pera aí, cara, volta aqui. Vou tentar ganhar dinheiro de alguma outra forma, cara. Vou tirar a foto do espinossauro. Oxi. Triceratops. Vamos, vamos, abre logo isso. Não tem tempo não, cara. Vou apertar o freio de mão. Sai! Tá bebendo água. Aí, parou de beber água, cara. 5 mil. Triceratops em pânico. Estrutiomino em pânico. Nossa, cara. Nossa, o bicho tá lá longe. Ele já entrou em pânico já. Isso é muito cagão, cara. Para com isso, mano. Relaxa, relaxa. Tranquilo, ó. É um carrinho só. Relaxa, relaxa. Nossa. Meu Deus do céu, vai quebrar o carro. Cara, vai, vai com Deus, cara. Fica com Deus, vai com Deus. Como é que tá aqui? Eu quero que... Aê! Isso que eu queria. Pra gente pegar mais dinheiro. 10 mil pra gente ver, pra gente extrair. 20 mil pra extrair. Isso daqui a gente deixa aqui. Deixa assim. Deixa eu fazer isso agora, antes que, né? Vou fazer isso agora, ó. Pronto, rendimento melhorado. Vamos concluir a incubação de um herbívoro pequeno. Pronto. Vamos liberar mais um estrutiomino pra gente ganhar um pouco mais de dinheiro aí. A gente seguindo aí, deixa eu ver. Espero que não dê ruim, né? A maioria das vezes dá ruim. A maioria das vezes não, né? Algumas vezes dá ruim. Ô, meu querido, vamos. Força, força. Bati. Nossa, truco, cara. Acabou. Tudo resolvido. Só temos a agradecer a você. Relaxa, cara. Fica tranquilão.
Mano. Este contrato pode nos ajudar bastante a lucrar. Sério? Que bom. Melhoria não. Quero construções. Me dá essa daqui. Fazendo aqui, eu tenho que aumentar isso daqui. Bom, meus queridos, a gente vai finalizando o vídeo por aqui, tá? Eu agradeço a audiência de vocês sempre. Obrigado, valeu a nós. Um abraço.